gente, sejam muito bem-vindos, eu sou a Ruiva da Roça. Hoje mais um vídeo de lida pra vocês. Compramos mais duas vacas novas, graças a Deus, vamos mostrar elas pra vocês. Vamos tirar leite, muito conteúdo bom pra quem gosta da vida na roça, que nas veias corre o sangue caipira. Falar sobre uma opção maravilhosa de pastagem, que é o capim Tifton. Muita dica de pecuária, papo de quem trabalha na lida desde que se entende por gente. Vamos falar sobre se vale a pena colocar boi Nelore no gado leiteiro. Fomos ensacar a silagem pra poder guardar e tivemos a ilustre visita de uns parentes nossos lá de Caxambu. Vocês vão amar conhecer eles. Ô, povo legal e trabalhador. Davi sempre por meio, brincando, aprendendo e fazendo nós dar altas risadas. Então fica até o final que tem muita coisa boa pra vocês assistir do começo ao fim. Eu não falei nem metade do que vai rolar por aqui. Já não esquece de deixar seu like, que ele é muito importante pro nosso canal. E se você não der agora, você vai esquecer de deixar o like. Ele ajuda muito nós. É, Sotião e sua galinhada, hein, Sotião? Uma parte das galinhas está esparramada pro mato. Levanta cedo e já sai para achar as coisas para comer, né? Mas nesse mato também você deve achar muito bichinho, né, Tião? Acha bichinho, cupim. A bezerrada, como é que tá bonito. Esses bezerros ainda tá tudo mamando ainda, ó. Só que eles já ficam soltos já para treinar, pastar. Olha como é que tá tudo gordinho, graças a Deus. A gente já vai recolher as para dentro para poder tirar o leite. Aí já tá tudo entrando, agora é só esperar o mamai. Quem já viu aí no canal nossa galinha que não tem pé? E é que sempre acontece isso. Ali outro pintinho que aconteceu também. A vaca pisou no pezinho dele. Olha lá, ele também não tem pezinho igual a outra. Olha lá, mas já aprende a viver, ó. Igual a outra também. A outra faz tudo sem o pezinho. A outra bota, choca. Faz... É. Aí já tirou o pintinho, velho? Não. Tirou, não deixa tirar, não. Por que o senhor não deixa? Ah, fica difícil pra ela cuidar dos pintinhos, né? Não, mas eu acho que ela é capaz, porque se ela faz tudo, né? É. Ela já aprendeu a viver sem o pezinho, é, né? Vamos deixar ela chocar pra galera ver ela tendo filhote? É, uma hora eu vou deixar ela. E tem duas vacas novas, é pra vocês verem, gente, tanto que elas são bonitas, olha. Elas são até parecidas, só que uma tem a goelinha mais moira. Olha vocês verem, pessoal. Essas são as vacas que veio ontem. Essas são as vacas que veio ontem. Como vocês podem ver, elas já estão começando a encher. Olha, você vê, ó. Olha lá, você vê o molho. Elas já estão começando a fazer molho. Elas estão com um pouco de curso, porque lá onde elas estavam, o pasto começou a brotar agora. Então tem muito broto. Com isso, deu esse curso nelas. Mas aqui, se Deus quiser, logo logo elas vão estar melhor. São no vídeo de primeira cria, amor? Segunda. Vai segundar agora. Nossa, são uns vacão, parece até que é mais tempo, de tão grande que ação. Verdade, ó, o mojo, tá tudo enchendo. Como é que é, mano? O ruim é que nós não sabemos se elas é macia, né, amor? É, esse é o problema de comprar no vídeo, porque quando você não tá vendo, você não tá tirando, você não sabe se a vaca é dura ou macia. Então é meio que um tiro no escuro. Mas como o rapaz lá é muito honesto e ele falou que ela é macia, então eu confio. Com certeza deve ser assim. Mas aquele negócio, é uns vacão. Nossa, eu tô muito satisfeito. Até ela falou que tá satisfeita de vir pra cá também. Ah, olha, mas é tudo, tô feliz. Olha essa barbela. É aquele negócio, gente. Pra quem mexe na roça, mexe com pecuária, assim, com gado. A nossa alegria é isso aqui, ó. Pra quem compra o um carro novo, pra quem compra aquele negócio que tá almejando, pra nós é comprar uma vaca nova, não é, meu amor? Com certeza, é uma benção. É uma benção de Deus, só agradecer a Deus pela conquista. Agora nós veio aqui em cima buscar as vacas, que elas estão nesse pasto aqui no Arto, que é o pasto da minha cunhada, a Bruna e Castro, e vamos levar elas para tirar o leite. Vem, vem. Vem. Vem, vem, vem. Vem, vem, vem. Ó. Oi, vão. Olha que bruto, gente. O gadinho tá bonito, olha. Como é que o pasto tá bom, gente? Esse pasto vai até lá onde vocês estão enxergando. Vai longe pra valer, graças a Deus. Terrinha que foi do meu avô. Aí deixou esse pasto aqui pra minha irmã. E o pasto de baixo pra mim. Ei, ei!
Só que não pode ver um pouco de braquiária verde, olha o tanto. Que elas param pra comer, ó. Bicho gosta. Vamos, menina! Olha que vista linda, gente. Nossa, Freitas. Carmo de Minas. Bora, meninas. Olha quem tá aqui pra participar da lida com nós. Bom dia, Tchuscão. Ah, bom dia pra vocês. Muito feliz da vida de estar mais uma vez participando aqui. Espero que quando vocês forem ver esse vídeo, vocês estejam com saúde, com bastante alegria também. E que tudo dê certo na minha vida e na vida de todos vocês. Amém. Aqui as 4 vacas novas que o Fábio comprou aquele dia, né, mozão? Graças a Deus. E elas já melhorou bastante o leite. E hoje ela vai estar mostrando para vocês quantos litros que elas estão dando. Aquele dia elas deram 15 litros, não foi isso, amor? Foi. Aí hoje ela vai mostrar para vocês quanto deu. Não aumentou tanta coisa assim, mas deu um aumento bom que já nos facilita trabalhar aqui. Novas vacas. Fala, pessoal, quanto que deu, amor? Vamos ver aqui junto com vocês, ó. Isso aqui é a numeração, ó. Você vê, ó. 5, 10, 15, 20, 25. Passou um pouquinho de 25. Então deve estar dando uns 26 litros. 4 vacas dando 26 litros sem comer uma poeira de farelo. Nada, zero. E olha, você vê, ainda tá criando 2 bezerrão, ó. Esse bezerro aqui mama naquelas duas e esse bezerro aqui mama nessas duas aqui, ó. Então cria o bezerro muito bem criado e tá produzindo um pouquinho bom de leite. Aí você divide 26 por 4 vacas, vai dar 6,5 litros. Então é uma média muito boa pra gente que trabalha com gado a pasto, sem gastar farelo. Então cada realidade é uma realidade. Pra quem mexe com leite tratando com farelo e tal, vai ser outra média. A vaca vai ter que dar 25, 30 litros. Mas pra gente aqui que não gasta nada com essas vacas de farelo, vale a pena essa média aqui. Super recomendo para quem tá começando agora aí. Tem uma terrinha, tem umas vaquinhas mais simples. Tirar um leite a pasto. Você não vai gastar nada. Tudo que entrar, vem pro bolso. Tá satisfeito com as vacas novas, Satião? Tá boa, nossa. Vamos vir, não. Pouco com Deus é muito. O preço do leite está muito baixo agora. Mas quem quer trabalhar com leite já tem que saber isso. Na época das águas, o preço baixa. Na época da seca, o preço aumenta um pouquinho. Então você sempre tem que trabalhar com os 12 meses. Esse mês não está dando tanto, mas o mês que vem vai dar um pouquinho a mais. O outro baixa um pouquinho, o outro aumenta um pouquinho. E assim até o final do ano. Chega no final do ano, você vê se está dando lucro. Porque se você começar no leite hoje, ah, esse mês não deu nada, já vou vender as vacas, você vai perder, porque você comprou a vaca por 5 mil, você vai vender por 2, querendo largar de tudo. Então quem vai mexer com leite tem que ter perseverança, tem que bater ali, eu falar, eu vou e vou, e tentar pelo menos um ano, para você ver a realidade da cultura, que é o leite aqui que a gente trabalha. É, eu mexo com leite desde a idade de 8 anos, eu já ajudava meu padrinho aqui. E continuei, hoje eu mexo com o Fábio e pretendo mexer com o Davi também, né? Deus quiser. Se Deus quiser. Se Deus quiser, com bastante saúde, né? E perseverando, né, pai? Porque o negócio é feio, né? Não, tem mês que dá vontade de largar tudo. Tem mês que dá vontade de chutar o barco. Mas tem que continuar, continuar dá certo, né, Chico? Exatamente, até porque é o seguinte, todos os negócios que a gente mexe tem uma fase boa e uma fase não tão boa. Então você tem que ter paciência para quando você estiver na fase boa, você acumular certas vantagens para a hora que chegar na fase que não está tão boa, você ter uma margem para você trabalhar. E aí vai tocando a vida e não pode deixar de trabalhar não, tem que mexer com a vida. Sempre tem que ter uma gordurinha, né? É, com gordura fica mais gostoso. Essa aqui é a Cinderela, a vaca do Sotião. A vaca é a melhor do curral, olha o amor dela, mano. Tem um por trás ali.
Será que ele é melhor porque é melhor mesmo ou porque é tudo? Não, é melhor mesmo. O ano passado ela teve dando 28 litros. Nossa. E duas tiradas. Só que agora a gente tá tirando uma vez só. Mingou o troço também. Aí agora tá dando menos. Tá dando uma média de quanto? Dá uns 10 ainda. Essa é holandesa, né, Tião? Essa é holandesa. Essa é uma vaca fraca, né? Eu não gosto muito não, mas... Ela ficou aí, eu tô aproveitando o leite dela. Já tem uma novia na vara dela, eu ia vender ela. Já tem uma novia criada na vara e tem um bezerro aqui. Mas é que dá lucro, né? Com certeza. Vaca é uma peça. Com certeza, é mesmo. Essa água aqui, a gente benza na novena do Divino Pai Eterno. Aí a gente... Eu tenho muita fé nessa água benta que a gente joga no prato. Pra tirar o oi gordo, né? E aqui é muito bom. Amém. Que Deus abençoe Deus. Nós. Amém. Olha, pessoal, como a gente... comentamos lá no vídeo que nós fizemos lá na fazenda ali Macis, lá nós estávamos numa lavoura de tifo bastante grande, do tamanho da fazenda. E agora aqui nós estamos aqui na fazenda do Fábio, é uma fazenda menor, mas nem por isso ele deixa de ter uma lavoura de tifo. Então olha aqui para você ver, ó, o quanto de tifo que nós temos aqui, ó, porque como eu tinha comentado lá, o tifo ele é bem-vindo para o grande produtor e também para o pequeno, olha para vocês aí. E o legal do tifo, como o tio falou lá na fazenda aquela vez, ele aguenta muito pisoteio. Então você pode pôr aí um gadão num pasto pequeno que ele vai aguentar o pisoteio. Eu reparei nele, na seca, um negócio muito importante, que a geada não mata ele. Isso aqui, pessoal, é uma muda de tifton. Se você fizer uma valetinha de terra assim, pôr ela aqui, ó, você vai deixar essa ponta aqui para fora e essa ponta aqui para fora. E o resto você cobre de terra. E para você que tem aviário, cria galinha, principalmente galinha caipira, que adora uma pastagem, você pode estar fornecendo para ela também o capim, o tifo. Você vai cortar ele aqui e jogar onde elas estão. E se você cria aquela galinha que não é caipira, mas que é um frango mais, com a carne mais firme um pouquinho, você vai pegar esse tifo, pendurar ele 40 centímetros do chão dentro do aviário, os frangos vão pular para comer, cada pulinho que ele dá ele está fazendo exercício. Aí você vai ter um frango com a carne mais firme um pouquinho. Gente, o Adalberto deixou aqui uma pergunta nos comentários. Ele falou assim, ô Fábio, não é prejuízo botar Nelore na vacada de leite? Ô Adalberto, muito obrigado pela sua pergunta. Obrigado por deixar seu comentário. A gente agradece muito. Por exemplo, esse boi aqui, ó, o boi Nelore que está cobrindo nossas vacas aqui hoje. Ele está produzindo esse tipo de bezerro que você está podendo ver. Então pra gente vale muito a pena. Chega no final do ano, a gente vende esses bezerros machos, esses bezerros fêmeas, tudo no mesmo preço, um preço muito bom pra gente aqui, né? Que é a nossa realidade. E com esse dinheiro desses bezerros que a gente vende, a gente tem comprado vaca de leite. Por exemplo, esse ano aqui eu comprei 6 vacas. Essas 6 vacas que você tá vendo aí, com o dinheiro dos bezerros que eu vendi durante o ano. Então pra gente aqui que é pequeno produtor, vale muito a pena. Porque você pegar uma bezerra landesa, desde o início até o final para ela dar cria, você vai gastar muito dinheiro. E a gente não tem estrutura suficiente para ter uma bezerra landesa aqui em casa. Então para a gente o gado mestiço vale muito mais a pena. Até então a gente tinha o boi mestiço aqui, que dava bezerra boa, e os machos a gente vendia. Mas os machos a gente viu que estava ficando meio fraco, não estava conseguindo vender tão bem. Às vezes você esperava um tempão a bezerra, e a bezerra não produzia o leite que a gente gostaria. Então a gente prefere agora comprar uma vaca boa já de leite, que vai chegar aqui no curral praticamente já produzindo, e sem ter esse risco de chegar na hora que você vai aproveitar e a vaca não ser boa. Oi Adalberto, tudo bem com você? Primeiramente agradecer a sua pergunta, o seu comentário. É motivo de muita alegria saber que você quer saber alguma coisa de nós. Deixa só eu te falar. Cada coisa é uma coisa, cada sítio é um sítio. Como o Fábio explicou aqui, a pessoa que tem como criar as bezerras produzidas pelo seu gado leiteiro, criar ela em umas condições boas, para ela ser uma boa vaca de leite, é recomendável o boi de leite nas vacas de leite. Agora, se você não tem condição de criar essa bezerra ao ponto dela vir dar leite conforme a mãe dela dá, então é preferível, conforme o Fábio já explicou, colocar um boi de corte, vender todos os bezerros e comprar já uma vaca pronta.
Agora não, eu tenho condição de criar as bezerras. Maravilha, você vai trabalhar no seu gado de leite com boi para leite. Aí você vai ter uma bezerra criada para produzir leite. Então cada sítio é uma realidade. Com certeza, e sempre, pessoal, é papel e caneta na mão. Tem que fazer conta. Desde quando essa bezerra nasce até quando essa bezerra pare. Ver se vale a pena você estar criando ela. Se valer a pena, super recomendo. Se não valer a pena, compra a vaca. Então é aquele negócio, sempre depende do sítio, depende da sua realidade, porque cada realidade é uma coisa. Você tem que fazer o que melhor cabe no seu sítio. Eu achei formiga bebês. Você achou o quê? Formiga bebês. Formigas bebês? É. Bebês. As formigas bebês, gente. Estamos aqui no silo, pessoal. E olha pra você ver como que perdeu a silagem. Por cima perdeu uma quantidade boa. Só que o que acontece? As vacas não estão querendo comer mais silagem, porque o pasto brotou muito. Então o que, que a gente vai fazer? Primeiramente, eu vou tirar essa parte podre tudo aqui, jogar fora, virar adubo para a terra. Depois nós vamos cavucar ali, tirar toda essa silagem, sacar em saquinho plástico, para poder guardar lá para as vacas tá comendo na hora de entrar no coxo só e tratar dos bezerros. E o que sobrar aqui, que nós tem 60 sacos só, o que sobrar aqui nós vai fechar e deixar guardado aqui para o ano que vem. Esse é um serviço que eu gosto muito de fazer. Gosto muito de fazer. Exatamente, Davi. Quando você ensaca a sua silagem e leva, deixa perto de onde você trabalha lá, ou deixa até aqui mesmo no mato ensacado, se você ensacou ela com uma boa qualidade, ela jamais vai estragar. Ela não vai perder, você vai ter facilidade na hora de usar ela. E quando eu faço isso, eu lembro muito daquele pequeno produtor que às vezes tem 5, 10 toneladas de silagem, 2 ou 3 vacas, e quer que essa silagem dê até lá para o final do ano. Quando você ensaca ela com uma boa qualidade, você está mantendo aquela qualidade dela, mantendo facilidade para tratar dela. E fica muito mais fácil. E você vai ter controle por vaca. Um saquinho desse aí pega em média de 25 a 28 quilos. Então você tem 2 vacas, essa vaca consome 28 quilos de silagem em média. Você vai usar 2 saquinhos se você tiver 2 vacas. Então vai facilitar muito. Então é um trabalho que eu gosto de fazer. Aproveitar o alimento que você já tem e levar esse alimento até mais para frente para ser consumido. Isso é muito importante. Olha, aqui na roça isso aqui é ouro. Na hora que suas vacas. Oi. É ouro! É cocô de. É molhado! É silagem, filho. Pessoal, é o que eu tava dizendo. Isso aqui é ouro pra gente. Aqui no meio do mato, aqui as vacas com fome. É isso aqui que tira o gado de morrer ou viver. Pessoal, eu encontrei um formigueiro. Ele é grande, né, Davi? É, e cheio de formigas. Tem vários pés de formigas aqui. Formigas da uva, formigas. Formiga tem suco, formiga bebê, formiga do pesquico e a formiga raiz. Agora o Fábio tá tirando aqui toda a silagem seca para fazer a limpeza, para começar a cavucar toda a silagem boa e a silagem boa cair, que não se misturar com essa que ele tá tirando para fora. A gente tá limpando bem aqui, porque senão aquela silagem mistura com a véia aqui e na hora de guardar no saquinho estraga. Aí você espera um tempão, chega na hora que você vai usar, a silagem está estacada, então você tem que fazer o serviço direito para você não ter esse risco no futuro. Sabia que você é a nossa pepita de ouro? Pepita de ouro, que beleza! Ele tá com essa mania, gente, falar, que beleza! Quem que falava isso, amor? A minha vovozinha, tadinha. Deus a tenha. E do nada o Davi pegou de falar, né? Ninguém fala isso. Minha vovozinha falava, tadinha. Só que o Davi não chegou a conhecer ela. Infelizmente. Essa parte tá ótima, ó. Tio Chicão é capaz de comer ela, Davi. Come não, tio, senão só vai me deslocar. Tá, essa aqui é que a vaquinha come. Não come não. Não. Eu vou desenhar a vaca.
Isso aqui é o que a vaquinha come, olha que delícia, olha o cheirinho. Não, não vou comer, pode olhar pra cá. Ah, vai comer, vai. Não, não vou. Ele até virou o rosto pra não ver eu comendo a sua. É fofo, pula. Igual a mamãe pulou lá na limaciz, pula. Tá aqui, mãe vagabundo. Tá o mãe e tá o filho. Esse aqui já é a segunda vez que eu tô socando ele, ó. Você coloca a primeira parte, bate ele, depois coloca a segunda, ó. Olha como é que tá compactado, ó. E de compactar silagem, o senhor entende bem, né, Chicão? Exatamente, a gente trabalha com silagem há um bom tempo, né? Só que você é mais treinado no trator, né? É. É, gente, o tio Chicão fica com o trator em cima do silo, socando o silo com o trator. Eu tinha um colega meu que silava pra gente e o pai dele perguntava. Ah, mas ele vai silar lá pra vocês, mas quem que vai compactar o silo? Eu falava pra ele, falava, ah, eu que vou compactar. Aí ele falava assim, ah não, se for o Chico então que tá indo compactar o silo, não vai dar trabalho pra você lá não. Pode subir em cima do silo pra descarregar a carreta que não tem problema não. Você passava confiança, é, né? Porque a compactação, se o silo não estiver bem compactado, a hora que você sobe com a carreta, mais siladeira pra descarregar a carreta aqui em cima, você atola. Atola o trator. Então, estando compactado, você descarrega, vai embora e já é. Esse sabe tudo de silagem. Ah, que beijo. Obrigado, Davi. Valeu, meu garoto. Obrigado. Na hora que você for comprar saco para ensacar silagem ou capim, seja o que for, cuidar na hora de comprar. Esse aqui eu comprei que era mais em conta e me lasquei. Muito vagabundo. Só que é negócio, é o que temos, vamos usar ele. Mas uma próxima vez dessa marca aqui eu já não compro mais. Vou comprar um mais forte, né? Comprou um esses tempos atrás, que por dentro ele era preto, por fora era branco. Então ele era muito bom, que ele, se você deixasse ele no sol, esse branco dele reluz a luz. Então ele não queima a silagem que está perto do plástico. Então é muito bom. E por dentro ele era preto, deixando mais resistente. Então era duas folhas. A folha de dentro era preta e a folha de fora era branca. Então ele era muito mais forte. Ele era o dobro desse aqui, ó. Esse aqui é uma folha só. Aí você foi economizar e... Me lasquei. O negócio barato sai caro. Aí o seu tião terminou o leite lá e veio aqui para ajudar nós. Chegou ele na bis dele aí. Chegou com a força total, tio. Mostra pro pessoal os músculos aí. Ah, ó, você vê como é que já estourou o saco. Vê que é vagabundo. Olha, uma socadinha que eu dei, olha lá. Olha. Mas tá boa, né, pai? Tá boa demais. Eu tirei aquele cascão que tava em cima, tudo. Aquele cascão podre. Pra não ter perigo de misturar. Chique 10. Chique 10. Pra que você tá arrancando essa braquiária aí, seu tio? Pra tampar aqui pra não ir derramando o caminho. Inteligente. Passa aqui. Aí. Não derrama o caminho. E ainda serve pro Deus dar uma bocada lá. O Chicão tá amarrando aqui. Tem que amarrar bem amarradinho, né, Chicão? Exatamente. Você fica tão machão batendo isso aí, amor? Que bom que você acha isso. Tô vendo esse trato aqui bem arrumadinho, guardando pra tratar do gado. Né? Foi lá numa fazenda grande aqui, que é a Lemaciça, que produz muita silagem, muita coisa. Eu tô olhando aqui, tio, né? Tem uma coisa que é incomum entre nós aqui, que é um pequeno produtor, e aquela grande fazenda lá. Qual que é? A quantidade de silagem? Também, poderia ser. Mas, falando no modo geral, todo mundo, sendo grande ou pequeno, preocupa muito com a alimentação da vaca. Porque chega na seca, como é o nosso caso aqui, porque na época das águas a gente tem os pastos. Mas, por exemplo, uma fazenda que é lá precisa de trato o ano inteiro. Então todo mundo tem que se precaver com o trato, com o alimento do gado, né, tio? É a mesma coisa de nós, você vê, a gente chega no final do mês, a gente preocupa em encher a despensa da nossa casa para nós ter comida o mês inteiro. E assim é o caso do gado, né? Seja na silagem, seja na pastagem, você tem que estar sempre preocupado com a alimentação do gado. 99% do bem-estar do gado é a alimentação. O leite, a carne, entra pela boca do animal, não é mesmo, tio? É, hoje eu dou muito valor na silagem, porque é muito mais prático, né? Mais fácil.
que primeiro a gente tinha que ficar catando capituva, braquiária na beira do rio para inteirar o trato que a gente tinha, capim, cana, que era pouco. Aí a gente tinha que ficar catando capim nas beiradas do rio para inteirar o trato das vacas, para as vacas não passar fome. Era muito difícil, né, tio? Muito difícil. Nossa. Você trazia no quê? No carrinho? Na carroça. Tinha um cavalo que chamava Bainha, e o cavalinho ralava comigo, coitado. É. Sofreu muito. Era ele, ralava, e o senhor, né, pai? É. O pai levava 4 horas, gente. Na enxada, assim, ó. Ele pegava lá na frente e vinha, capinando. Ia juntando, queria fazendo um bolo, né? Parecia aquelas rodas de feno que a gente vê nessas fazendas grandes hoje. Era o feno nosso aqui, só que era verdinho. Aí o pai trazia aquilo tudo, dava uma carroçada enorme, só que era muito alto, muito volumoso, mas o peso mesmo era pouco, né, pai? O cavalo vinha de boa. E picar parece que não rendia tanto. Porque aquilo era muito volume. E pouca massa. Na hora que você picava, assim, ficava aqui montinho, assim. Verdade. Vendia. Mas aquele negócio pra gente que precisava, nós tínhamos que fazer. Nas águas, assim, a gente usava aquele. Uns fala garça, outro fala lírio. A geada queima ela tudo. Agora a capituva não. A capituva, ela dessa altura assim, e a geada não queima ela. E o que é capituva? É tipo uma baqueária do brejo ou não? Não, é tipo, não, tipo um passo um nativo. Mesmo. Tipo um capim, é. Né? Capim da pinha, assim, ó. Só que ela dá dessa altura, assim, mas é muito cheio de pelo. É. É um jussá violento. É. Lá na Varginha tem capituva? Tem, aqui na Varginha tem. E ela também é uma navaia. Nossa, cortava a mão tudo. Tem que cortar com luva. É. Boa, e mesmo assim, os braços da gente, assim, antigamente eu não usava a camisa comprida, assim. Rasgava o braço da gente tudo, assim. E nós já ralamos nesse mundo. É, não, ué? Arrancamos muito. Nossa senhora. Chegando nós, nem temos hoje. Arrancamos muito toco nessa vida. Verdade, graças a Deus agora essa silagem aqui, ó. Isso aqui pra nós, lógico que é um serviço, mas é muito mais fácil do que nós já passou antes. E parece muito pesado. Gente do céu, mal tô com uma fome. Mal uma fome, com meu estômago tá lá no fundo. Aí o tio Chicão me prometeu que ali dentro do embornal dele, ele tem um trem que vai dividir comigo. Eu tô ansiosa pra ver o que é. O que é, tio? É uma torta de frango? É um espiga de milho, o que é? Olha, é uma bolo de fubá. É um, né, uma fruta legal que é bom pra cãiba e vai matar a sua fome. Ô, cara, e isso aqui, ó, a gente que trabalha no campo, trabalha na roça, quantas vezes a banana não salvou nós? Pois é, Chicão, que beleza. Exatamente, olha a cor, que fruta maravilhosa, olha a cor dessa banana. Tá lindo, né, Chica? E além dela alimentar nós, ela ainda é muito bonita, olha pra você ver. E tá docinha essa banana, viu, Maria? Eu te garanto, experimenta aí pra você ver. Tá um pouco quente também, né, Chicão? Mas tá no sol, né, meu amor? Aqui nesse ar de serra aqui. Olha pra você ver, tá ótimo, não tá? Uhum. Dá licença, deixa eu ver o seu rosto. Você tá... Olha, deixa eu ver, ó. A sua fisionomia, tá, você tá feliz, Maria. Demais. Tá muito boa. E nós tava aqui trabalhando, olha quem chegou aqui, gente, um pessoal bonito demais. Eu ainda não conhecia, mas eles são parentes aqui do Fábio, né, mozão? Exatamente, pessoal lá de Caxambu, parente nosso aí, tudo primo, gente. E eles, chegou a visita aqui em casa, nós já chamamos pro serviço. É, conversando e trabalhando, aqui tá o tio Toninho, irmão da avó do Fábio, que tá com eles. Como que você chama? Patrícia. Patrícia, olha como é que a Patrícia é linda, gente. Gleidson. Gleidson. Rosa. Rosa, realmente parece uma rosa de tão bonita. E Adriano? Adriano. Eles são muito legais, tem roça também. Eu tô até pedindo pra eles aqui deixar nós gravar a roça deles lá em Caxambu. Você tem cana, tem o que mais lá? É produção de leite. Você mexe com porco? Tem porco, tem galinha. Deixa nos comentários aí, gente, se vocês querem ver a roça do Adriano aí lá em Caxambu. Mostrar pra vocês mais um pedacinho da família. E aí vamos lá pra mostrar as coisas deles lá, o leite deles lá, como é trabalhado, como é mexido lá. Porque cada sítio, cada fazenda tem um jeito diferente de cuidar do gado e de tirar o leite. O nosso aqui é leite a pasto, o deles a gente vai descobrir quando for lá. E a Patrícia Carrosa, ajuda na lida também lá? Eu tiro aí. Não, aí tira também. Eu também acho que é meio pouco. É, eu tô olhando assim, pelo estilo, vocês têm cara de mulher que trabalha, assim. Bruta mesmo. E são lindas, né, gente? Então vamos ver se elas trabalham aqui pessoalmente mesmo. E essa é a alegria de receber visita na casa da gente, no serviço. Olha pra vocês verem. Nós tava aqui com dificuldade pra encher a sacaria. Desanimado. Agora, ó, eu só tô distribuindo as embalagens agora, gente. Olha como é que melhorou a minha vida, tá vendo? Nossa, isso é gente. Alta, isso que vale a pena.
Olha como é que a dona Rosa trabalha, gente. Olha lá, é gentil. Gente do céu, que mulher pra trabalhar. Que eu falo, gente, a minha família sempre arruma gente trabalhador. Então, quando vai casar, já casa com gente igual a gente. Que é rasgador também, porque senão... Ei, dona Rosa, mas agora eu tô doida pra ir lá na sua casa gravar, sei lá, no seu habitat, trabalhando. O que você faz lá? Tiro leite, trato gado, faço respiração. E você faz bastante coisa gostosa também ou não? Faço quitanda. Que tipo de quitanda você mais gosta de fazer? Faço pão, rosca, biscoito, bolo, bolinho, chuva. Ei, gente, vocês vão sair daqui cheirando silagem, meu Deus. Já chegou cheirando silagem também? Assim, pra que eu fui cheirar lá na casa do Fábio hoje? Cadê o Fábio? Pode cheirar. Lá tinha um pessoal legal, mas tinha um gordo de amarelo lá, esses moços foram mais pra trabalhar. Vocês moram tudo perto lá? Eu moro a 2 quilômetros. Só que a diferença é que, em vez de eu mexer com leite, eu tô pelejando um pouco o rumo do tomate. Ah, que legal! Entendeu? É isso, Adriano. Você arrumou problema vindo aqui, hein? Nada, isso aqui é suíço todo dia lá em casa. Todo dia isso daqui. Lá tem chilagem também? Chilagem também. Sem distração. Isso aqui pra nós é o quanto a causa. O dia passa através disso daqui. Se não fizer isso aqui em casa, faz pra fora. E você já assistiu a gente alguma vez ou não? Várias vezes. Ah, que legal. Fico muito feliz em saber. Várias vezes. Só para ver as atrapalhadas do Fábio. Ele faz modo de apanhar, não faz mesmo? Não, é pouco. É pouco que ele apanha? Tem que arrumar um pau de guatambu ali só para ele. Botar o nome dele. Você viu como é que é o amor da família? É isso aí, ó. Que é um pau de guatambu para bater em mim, ó. Você vê? Eu podia que pensar em fazer alguma coisa errada e lembra. Opa, eu tô treinado. Você vê que família é tudo igual, né? Você vê do jeito que eu sou falante, eles é a mesma coisa, né? Você vê, o sangue não nega, né, gente? Ei, mas tem um trem que eu gosto, é de gente conversador, viu? Isso não falta, viu? Às vezes eu com meu pai tem mania de falar assim, ah, você gostou de fulano? Ele fala, ah, não gostei muito não, porque tem um defeito que é quieto demais. É, fala pouco. Não, gente, ou que então fala... fala, gente, acho que não gostou de vir aqui nem de conversar comigo, tava quieto. É, tava feia, quieto, né? Gente quieta. Gente quieta, gente que não come. Isso aí pra mim é difícil de agradar. Verdade. Demais. Tem que comer, tem que falar, né mesmo? E falar o que pode, né? É. E o que deve, não o que não deve. Mas esse já foi, ó. Ih, Adriano, olha, você vê. Tava vendido, viu? Aí, meu Adriano, viu como é que o teu saco tá ruim, ó. Aí, ó. Saco furado. Saco estourado. Tá vazado de lado. Saco tá valendo nada. Mas também um saco barato desse. É, ó. Vai comprar, vai miserar no saco. E você, tio Toninho? Tá na folia? Tamo aí, pelejando, né? Ô tio, aonde vocês foram agora há pouco? Na serra. Aonde que a serra lá foi do povo da família? Foi meu avô, né? Oi. Só mato só. Antigamente era tudo pasto. É, tinha muito leite lá, lá gordurão, rapaz. Você vê hoje, hein? Virou uma capoeira, né, tio? Capoeira. É o que eu falo, a pessoa que não cuida, né? Tudo se perde, né, tio? Gente do céu, e não é que já acabou de encher o saco tudo, gente? É, mas a união faz a força. Oi, tio. O povo pegou querendo mesmo. Aí, já. Olha pra vocês verem, gente, eu tô boba de ver como é que esse povo trabalha. É. Ah não, agora já tô contando os dias pra ir lá na casa deles. A maneira vai combinar isso hoje. Me avisar pra comprar o dobro de sacaria vazia pra dar. Ah não, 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 peraí. Eu vou meio de surpresa então. Mas você viu do jeito que eles vieram, né? Chegar de roupinha limpa lá. Que é isso, Sotão? Roupinha limpa, pra mim na casa sujar. Roupinha limpa é na cidade. Isso aí. Vou chegar lá com meu botinão velho, sujo de bosta de vaca, que não lava faz 3 anos. Isso é verdade. Botina não se lava, botina endurece. Eu falo pro Fábio. Botina lavada não é trabalhador, não.
É, eu falo pro Fábio, o Fábio fica com essa mania de querer lavar a botina. Oh, oh. Tá limpando a botina, cara? Pior que, pior que eu aprendi com o Tião, ué. História de limpar a botina? Eu vi muita história do Tião, ué. Pô, ele é corajoso, você viu? Aí eu sou o Tião, com o Fábio, tá colocando na motinha ali o que vai levar pros bezerros de hoje, né, amor? É isso aí. E o sotião desce com aquilo carregado parecendo uma carroça. É a nossa carrocinha, né? E aí o gado já tá todo aqui no piquete, ó, pastando. Elas estão dando uma olhada ali na silagem, ó. Oi, tio Chicão, e depois desse dia abençoado, muito trabalhado, muita risada, depois da presença ilustre daqueles nossos parentes que divertiu o nosso dia, deixa pra nós aí a reflexão do dia. Ô Maria, a reflexão do dia hoje é legal. Por mais difícil que esteja, levanta cedo, levanta a cabeça e diz: tudo vai dar certo. Obrigada a você que nos assistiu até o final. Volte sempre para nos assistir mais vezes e corre lá e segue a gente lá no Instagram.